livre para todos os públicos. Igreja Evangélica, Emuná. Apresenta. Culto Adoração a Deus. Oh,
Ministério de Mulheres, Anas. Rua Malva Silvestre, 69. Fundo da Escola, Paulo Lauro. Venha nos visitar e conhecer as nossas obras sociais. Sábado, 17 horas. Organização Não Governamental ONG Atinelli. Direção-Geral. Espírito Santo de Deus. J Aliança. Vídeo Emuná 2024.